A família ganhou um Chester Perdigão. O presente não foi só uma ceia bonita. Foi também o sentimento de ter um Natal especial, daqueles que a gente só imaginava. Agora essa sensação é real. Graças a você. Por isso, aqui sempre tem Chester. Ele é generoso no sabor, no tamanho e compra. Aqui sempre tem Chester. Ele é generoso no sabor, no tamanho. E comprando um, a Perdigão doa outro para uma família que precisa. Luna.